Olá, tudo bem com você? Muito bom dia. A Câmara dos Deputados aprova o projeto que elimina a cobrança de PIS/COFINS sobre o diesel até o fim do ano. E o presidente da Petrobras anunciou redução de 10% do preço do diesel nas refinarias por 15 dias. Mesmo assim, a greve dos caminhoneiros continua e paralisações entram hoje no quarto dia. Greve dos caminhoneiros provoca uma corrida aos postos e os motoristas já têm dificuldade para abastecer o carro. Ex-governador de Minas Gerais, Eduardo Azeredo, se entrega à polícia e passa a primeira noite na prisão. Brasil rumo ao Hexa. Neymar realiza treinos na Granja Comari e preparador físico elogia a recuperação do atleta. Agora, na edição das 8h30 da manhã. Olá, muito bom dia. Hoje é quinta-feira, dia 24 de maio de 2018. Vamos girar as manchetes dos sites dos principais jornais do país. Vamos começar pelo portal de notícias Universo Online, UOL. A consequência da falta de combustível provocada pela greve dos caminhoneiros. 13 aeroportos do país têm operações ameaçadas. O Nordeste é a região mais afetada, com 5 aeroportos. Em Ilhéus, na Bahia, e em Recife, Pernambuco, só tinha combustível garantido para o dia de ontem. No portal de notícias G1, outra consequência: a alta nos preços da gasolina. O preço do litro chegou a R$ 10,00 no Distrito Federal e caiu para R$ 6,00, o que ainda é muito depois de reclamações. Além de ter menos gasolina nas bombas, o pouco que ainda resta está com o preço alto. Os motoristas enfrentam filas enormes para tentar abastecer nos postos do Distrito Federal. Girando os destaques, Jornal do Brasil. Além da greve dos caminhoneiros, tem um outro destaque. Ministro do STF, Gilmar Mendes, solta o ex-secretário e também o operador do ex-governador do Rio, Sérgio Cabral. O ex-secretário de Obras do Estado, Hudson Braga, é acusado de atuar no esquema milionário de propinas atribuído ao ex-governador. Na publicação mineira O Tempo, a prisão do ex-governador Eduardo Azeredo. Com aval do atual governador Fernando Pimentel, Azeredo vai ficar preso na sala de comandante dos bombeiros. A sala de Estado-Maior tem 27 metros quadrados, possui cama, uma mesa de apoio e um banheiro com chuveiro elétrico. 8 horas e 35 minutos, a Câmara dos Deputados aprovou ontem à noite o projeto que elimina a cobrança de PIS/COFINS sobre o diesel até o fim do ano. O objetivo é reduzir o preço do diesel e conter a paralisação de caminhoneiros. A medida aprovada pela Câmara dos Deputados, que zerou o tributo no diesel, foi adicionada ao projeto que reonera a folha de pagamentos das empresas de 28 setores do comércio varejista, hoteleiro e também industrial. Com isso, esses setores devem voltar a contribuir com o INSS sobre a folha de pagamento, com alíquota de 20%. Pela lei atual, esses segmentos contribuem sobre o valor da receita bruta. A inclusão no projeto da reoneração da renúncia ao PIS/COFINS foi articulada pelo presidente da Câmara, o deputado Rodrigo Maia, contrariando o governo, que pretendia retirar da composição o preço do diesel somente a CID. A proposta ainda precisa ser analisada pelo Senado antes de seguir para a sanção do presidente Michel Temer. A medida foi aprovada para tentar conter a paralisação dos caminhoneiros, depois de reuniões de representantes do governo com a categoria. Nos últimos dias, caminhoneiros têm bloqueado rodovias em todo o país em protesto contra os sucessivos aumentos no preço do diesel, motivados pela política de preços da Petrobras, que é baseada na oscilação do preço do petróleo no mercado internacional e na variação do dólar. De acordo com o relator da proposta aprovada na Câmara, o deputado Orlando Silva, a estimativa é que a reoneração da folha das empresas vai significar uma arrecadação adicional para o governo de R$ 3 bilhões. Esse valor, segundo ele, vai compensar a perda com a retirada do PIS/COFINS do preço do diesel. A minha impressão é que esse tema está sendo tratado como tema de interesse da economia brasileira. Não é um tema nem do governo, nem da oposição. Por isso que eu sou otimista e creio que sim, o Congresso Nacional tem a obrigação de ajudar a economia a retomar o seu dinamismo. Já o presidente da Petrobras, Pedro Parente, anunciou que a estatal vai reduzir em 10% o preço do diesel nas refinarias por 15 dias. Por esse período, o preço vai ficar congelado, para que o governo e os representantes dos caminhoneiros tenham tempo para negociar um acordo definitivo.
Depois do terceiro dia seguido de protestos dos caminhoneiros, a Petrobras tomou a decisão de reduzir o preço do diesel em 10%. Além disso, o valor vai ficar congelado por 15 dias. O presidente da Petrobras, Pedro Parente, afirmou que a decisão de reduzir o preço do diesel foi da diretoria da empresa. A Petrobras afirmou que, passados os 15 dias, a companhia vai retomar gradualmente a política de preços. Segundo a estatal, a decisão será aplicada apenas ao diesel e tem como objetivo permitir que o governo e representantes dos caminhoneiros tenham tempo para negociar um acordo definitivo para o contexto atual da greve e, ao mesmo tempo, evitar impactos negativos para a população e para as operações da empresa. E a greve dos caminhoneiros continua e entrou hoje no quarto dia. A categoria mantém um bloqueio de estradas em pelo menos 15 estados, além do Distrito Federal. O presidente Michel Temer vai reunir os ministros mais uma vez hoje para discutir a greve. No Rio de Janeiro, por falta de combustível, apenas 30% da frota de ônibus vai circular hoje. Ontem o dia foi bastante complicado. Longas filas de caminhões se formaram nesta quarta-feira na BR-116, na altura de Magé. Este é o terceiro dia de protestos dos caminhoneiros contra o alto preço do diesel. A gasolina aumentou, o diesel aumentou, o pedágio aumentou, entendeu? Aí o custo aumentou de notas fiscais, aí tudo está ficando difícil, as empresas não estão aguentando. Outras rodovias sofrem com a greve. De acordo com a Polícia Federal, 8 pontos de protesto foram registrados nesta manhã em 4 estradas que cortam o estado. O protesto começou na noite de domingo em todo o país. Por causa da manifestação, a entrega de combustível nos postos e empresas de ônibus está sendo prejudicada. Com a falta de diesel, algumas empresas já anunciaram que devem reduzir a frota no estado. A prefeitura divulgou uma nota aconselhando a população recorrer a transportes que não usam o diesel, como o metrô, trens e o VLT. O Metrô Rio, concessionária que administra o meio de transporte, afirmou ter reforçado as equipes nas estações para receber um número maior de passageiros. A greve dos caminhoneiros autônomos já prejudica o abastecimento de frutas e legumes na CEAGESP, uma das principais empresas estatais brasileiras de alimentos. Alguns produtos já desapareceram dos boxes, que estão ficando com as caixas vazias, e os alimentos podem ficar mais caros. A entrada de caminhões na CEAGESP diminuiu desde o início da greve, na segunda-feira. Quem entra transporta alimentos na região metropolitana. Nas principais rodovias do país, os grevistas impedem a circulação dos caminhoneiros. O mercado trabalha com um estoque regulador, que entra a mercadoria e você vai comercializando durante alguns dias. Só que com a diminuição da entrada, esse estoque vai acabar, porque os produtos são perecíveis, e com isso vai gerar desabastecimento. E já tem aumento de preços, e alguns produtos já faltando no mercado. Esse carregamento de batatas chegou no domingo, já está acabando. O que sobrou era do estoque anterior. Por conta disso, o preço já aumentou. Não temos batata para trabalhar. Férias coletivas e ficar em casa dormindo, assistindo televisão, porque não tem mercadoria. Para o diretor do Sindicato do Comércio Atacadista, se a greve continuar, o estoque de frutas e legumes deve acabar em breve. Acredito que a partir de sexta-feira já tem já começamos a sentir mais essa questão dos abastecimentos de alguns produtos. Aqui nesse box de frutas do CEAGESP, o mamão papaya e o mamão formosa já acabaram. O único que a gente encontrou foi esse daqui, o mamão papaya, nesse pallet. Mas todas essas caixas já foram vendidas. Se um novo comprador aparecer aqui hoje, não vai encontrar para levar. Hoje mesmo foi uma confusão aí, pai, porque não tem a fruta. Eles querem a fruta, então você não tem como fazer nada. Pedindo para esperar. Se chegar, a fruta vai. Se não chegar, não tem como mandar. Outra preocupação dos comerciantes é a situação dos alimentos que já estavam na estrada quando a greve começou. No caso do mamão, o Pedro explicou que se ficar mais de 3 dias na carreta, vai estragar. É prejuízo tanto para o produtor como o comerciante. Todo mundo toma prejuízo, que tem um frete para pagar, entendeu? A perda que tem. Então, o produtor perde, o comerciante também perde. O balanço oficial da CEAGESP deve ser divulgado ainda esta semana. Mas para esse economista, uma coisa é certa. A paralisação dos caminhoneiros vai provocar mais aumentos nos preços dos alimentos. Tem menor oferta e os preços acabam aumentando. A batata já subiu, por exemplo, em torno de 20% a 30%. A tendência é essa. Se não tiver o produto, realmente o preço aumenta.
Bem, e a greve dos caminhoneiros provocou uma verdadeira corrida aos postos de combustível. Em vários estados, os motoristas já têm dificuldade para abastecer o carro. Os consumidores tentam antecipar o abastecimento com medo de ficar sem gasolina. Ontem, nenhum posto de São Paulo recebeu gasolina ou diesel. E esse problema pode prejudicar também o transporte aéreo. Neste posto de combustíveis que fica em uma movimentada avenida de São Paulo, a procura aumentou nesta quarta-feira. O entra e sai de veículos tem motivo. Muitos consumidores estão com medo de ficar sem gasolina por causa da greve dos caminhoneiros. Não precisa ter medo, não precisa correr em posto, que não vai adiantar nada. Se tiver que faltar, vai faltar. Eu venho do Vale do Paraíba e lá o combustível já está acabando já. Praticamente, pelo jeito hoje, em Aparecida mesmo, nos postos, acabou já. A situação que está, não dá para confiar, né? Vai ser no quarto carro com esse, vai ser 9 carros da empresa, para ficar sem combustível. Eu antecipei, né? Na verdade, eu abasteço a cada 4 dias, 5 dias, e eu acabei dando um intervalo menor para conseguir garantir que eu consiga concluir a semana com combustível. Corre, corre, de todo mundo comentando que vai faltar gasolina, faltar, você acaba ficando com medo, né? O gerente do posto confirma o aumento do movimento. Ele diz que não está limitando o atendimento por quantidade. Quem chega primeiro abastece quanto quiser, mas alerta que o estoque não vai aguentar por muito tempo. Estão atendendo todo mundo que chega no posto, não estamos limitando quantidade. E clientes nossos que abastecem diariamente, nós não podemos limitar. E clientes novos que chegam porque tem falta já de combustível no mercado, a gente atende do mesmo jeito. Então, a hora que acabar, infelizmente acabou. Só em São Paulo existem 8.700 postos de combustíveis, 2.000 deles aqui na capital paulista. O estoque de um posto demora em média 3 dias para acabar e tem que ser reposto. Nesta quarta-feira, nenhum estabelecimento recebeu uma carga nova. E a previsão, de acordo com o Sindicato dos Donos de Postos de Gasolina, é que se a greve não acabar, até sexta-feira, o consumidor vai sim enfrentar problemas para abastecer o veículo. O presidente do Sincopetro confirmou a possibilidade dos consumidores ficarem sem combustível. Se houver uma corrida do consumidor, aí sim pode ser que falte remédio, pode faltar comida, pode faltar tudo, né? Inclusive peças para automóvel, tudo, porque tudo vai sobre transporte, sobre rodas. Neste momento, o que o dono do posto mais quer é que não falte produto, porque afinal de contas é assim que eu vivo, vendendo produto. Esse problema já afeta consumidores de São Paulo, Minas Gerais, Rio de Janeiro, Rio Grande do Sul e Distrito Federal. Empresas de ônibus também ameaçaram parar as atividades em muitas cidades. Ainda assim, a orientação do sindicato que representa os donos de postos é para os consumidores terem calma e evitarem uma corrida para encher o tanque. Quem te pede para o consumidor que ele faça o abastecimento de rotina dele, que por enquanto isso tem os estoques dos postos que estão suportando. Agora, se passar muito tempo, aí talvez tenha problema sim. Além dos motoristas, os passageiros que têm voos marcados também podem ser prejudicados. Um relatório da Infraero aponta que os aeroportos de Congonhas, Palmas, Recife, Maceió e Aracaju têm combustível suficiente apenas para esta quarta-feira. O abastecimento das aeronaves está comprometido. Já a Agência Nacional de Aviação Civil recomenda aos passageiros que consultem as empresas aéreas antes de se deslocarem para os aeroportos, até que a situação se normalize. E o Aeroporto Internacional de Brasília restringiu o pouso de aeronaves com pouco combustível. Segundo o consórcio Inframérica, responsável pela gestão do aeroporto, o estoque é insuficiente para a demanda total e serão atendidos apenas casos pontuais. 8 horas e 47 minutos. Daqui a pouco tem informações ao vivo da situação do trânsito em São Paulo, em meio aos protestos dos caminhoneiros e também da redução dos ônibus nas ruas, Carol. E ainda, Brasil rumo ao Hexa. Craque Neymar realiza treino leve na Granja Comari e médico fala em evolução. Todos os detalhes daqui a pouco. Até já. Às 8h50, no horário de Brasília, voltamos a repercutir a paralisação dos caminhoneiros que entra no quarto dia. Vamos ver quais são os reflexos no trânsito e na vida do paulistano, que não vai ser muito fácil hoje não, viu? A gente vai ver agora a marginal do Rio Pinheiros, na Via Baixo,
O motorista segue sentido Marginal Tietê e rodovia Castelo Branco. Do outro lado do rio, é para quem vai sentido Interlagos e bairros da Zona Sul. Em toda a cidade, a CET contabiliza agora um trânsito acima da média, com 122 quilômetros de vias com lentidão. É importante lembrar que o rodízio municipal de veículos está suspenso. Portanto, os automóveis com placas com finais 7 e 8 estão livres para circular hoje pela cidade. Vale destacar também que a greve dos caminhoneiros tem gerado grande impacto na mobilidade da cidade. A prefeitura informa que cerca de 40% da frota dos ônibus da capital não devem circular hoje. É, e a Zona Leste deve ser a mais afetada, com a confirmação da não circulação de 6 empresas. A medida adotada é por falta de combustível para abastecer os ônibus. Neste momento, o aeroporto de Congonhas funciona normalmente. Uma carga de combustível para aviões que chegou ontem escoltada ao aeroporto garante todas as operações previstas para hoje, segundo a Infraero. A recomendação do órgão, porém, é que os passageiros com voos marcados confirmem com as companhias aéreas a situação antes de sair de casa. E vamos falar agora do clima da capital paulista. Neste momento, vento gelado e muitas nuvens no céu da cidade, que não tem previsão de chuva. Os termômetros registram agora 17 graus e a máxima não deve passar dos 23. Vamos ver agora a previsão completa para todo o país. O novo pulso de ar polar entrou no sul do Brasil e reforçou o frio na região. Várias cidades tiveram temperaturas negativas e muita geada. Chegou a fazer menos 5 graus em Urupema, pelas medições do EPAGRE-SIRAM. A frente fria que trouxe essa massa polar é fraca e nesta quinta-feira avança pelo litoral do Espírito Santo. Os ventos mudam de direção e passam a trazer mais umidade para a costa do Sudeste e da região Sul. O reforço do vento vai aumentar a instabilidade no litoral sul da Bahia, que fica em alerta, e muita instabilidade também vai crescer sobre o estado do Amazonas. A previsão de pancadas de chuva desde o Amazonas até o litoral do Nordeste. Na faixa norte do Brasil, há risco de chuva forte. O litoral sul da Bahia fica em alerta para chuva frequente, volumosa e com potencial para causar alagamentos. No interior do Nordeste, no Tocantins, o tempo fica seco e quente. Acontecem algumas pancadas de chuva no norte de Mato Grosso, de Goiás, no Distrito Federal e no norte de Minas Gerais. E a frente fria enche o Espírito Santo de nebulosidade, mas não deve chover. Há previsão de um pouco de chuva para o litoral paulista, litoral fluminense e também no litoral do Paraná. A Grande São Paulo começa a quinta-feira com névoa, mas o sol aparece. Já em Curitiba, o céu fica com muitas nuvens o dia todo. Em praticamente todo o centro-sul do Brasil, sol brilha forte, ainda com baixa umidade do ar. E no sul, o frio vai provocar ainda muita geada sobre a região. Mínima prevista de 6 graus em Porto Alegre, 11 em Brasília, 13 em Belo Horizonte. Em São Paulo, a temperatura não passa dos 23 graus e a máxima será de 33 em Teresina. E o ex-governador de Minas Gerais, Eduardo Azeredo, se entregou ontem à polícia. Ele é o primeiro político do Mensalão Tucano a ir preso. A prisão de Azeredo foi determinada pelo Tribunal de Justiça de Minas Gerais, após desembargadores rejeitarem o que seria o último recurso na segunda instância. O ex-governador teve pena de 20 anos e um mês de prisão pelos crimes de peculato e lavagem de dinheiro no Mensalão Tucano. De acordo com a denúncia, o Mensalão Tucano teria desviado 3,5 milhões de reais para a campanha eleitoral de Azeredo, que concorria à reeleição ao governo do estado em 1998. Outros 4 réus ainda respondem a processo por participação no esquema na Justiça de Minas Gerais. Os desembargadores do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, em Porto Alegre, negaram o recurso da defesa do ex-tesoureiro do PT, Delúbio Soares. Os advogados recorreram depois que Delúbio teve a condenação confirmada e a pena aumentada de 5 para 6 anos pelos desembargadores do tribunal em março deste ano. O ex-tesoureiro do PT foi condenado por lavagem de dinheiro num processo da Operação Lava Jato no ano passado. Segundo o TRF4, estão esgotados os recursos em segunda instância. Com isso, Delúbio pode começar a cumprir a pena em regime inicial fechado.
A decisão cabe ao juiz Sérgio Moro. O pedido da defesa de Delube foi negado por unanimidade. Segundo o relator, o desembargador federal João Pedro Gebran Neto, os embargos da declaração só cabem quando houver ambiguidade, obscuridade, contradição ou omissão, o que não seria o caso. De acordo com a sentença, todas as transações que envolvem os réus deste processo seriam fraudulentas e teriam por objetivo disfarçar o destino do dinheiro. E os líderes do G7, que é o grupo de países com as maiores economias do mundo, estão pressionando a Venezuela e pedem que o presidente Nicolás Maduro convoque novas eleições no país. Os líderes ainda acusam o governo de Caracas de autoritarismo, depois da votação realizada no fim de semana, que resultou na reeleição de Maduro. O presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, vai definir na semana que vem se a reunião com o líder norte-coreano Kim Jong-un será realizada ou não. A incerteza sobre o alardeado encontro entre Donald Trump e o líder norte-coreano Kim Jong-un segue sem resposta. De acordo com o presidente americano, a reunião do próximo dia 12 de junho só vai ser definida na semana que vem. Trump voltou a dizer nesta quarta-feira que a aproximação seria de grande valia para Pyongyang e para o mundo. O chefe de Estado foi comedido no prognóstico, afirmando que se o dia 12 não for preservado, o encontro poderia ocorrer em outro momento. Trump e Kim tinham marcado se encontrar em Singapura para discutir a eliminação das armas nucleares por parte de Pyongyang. A possibilidade do encontro ficou nebulosa por causa de declarações de autoridades do governo americano sobre o modelo líbio para os norte-coreanos. No país africano, o líder Muammar Gaddafi aceitou abrir mão do programa nuclear, mas acabou morto anos depois, após ser deposto por rebeldes e militantes apoiados pela Organização do Tratado do Atlântico Norte. Vamos falar de esportes porque, sob a habitual neblina e frio de Teresópolis, a seleção brasileira realizou um treino aberto à imprensa ontem à tarde. No terceiro dia de preparação para a Copa do Mundo da Rússia de 2018, que já começa no mês que vem, um leve trabalho físico contou com a presença de Neymar. Neymar, que está em fase de recuperação da lesão no pé direito, participou de um treino na tarde desta quarta-feira em Teresópolis. O craque foi a campo por volta das 5 da tarde, ao lado de 7 companheiros: Jeromel, Felipe Luiz, Danilo, Fernandinho, Fred, Tyson e Gabriel Jesus. Liderados por Neymar, o grupo que deu de cara com a temperatura de 12 graus no campo principal da Granja Comari era composto por jogadores vindos de lesão ou que apresentam algum desgaste físico. Devido ao quadro clínico, os atletas realizaram exercícios leves, sem bola. Uma boa notícia para a torcida que espera ver Neymar brilhar na Copa do Mundo da Rússia. De acordo com o preparador físico da seleção brasileira, Fábio Macerdian, o maior ídolo da seleção brasileira, apresenta uma evolução física melhor do que a esperada. E a gente continua falando de futebol. Quarta-feira de Copa do Brasil, Sul-Americana e última rodada da fase de grupos da Libertadores. Vamos começar com a manchete do Gaúcho Zero Hora. O problema que ofuscou a vitória do Grêmio sobre o Defensor do Uruguai. O time de Renato Gaúcho fez o dever de casa, venceu por 1-0, mas o principal assunto levantado pelo técnico foi o péssimo estado do gramado da Arena do Grêmio. Ainda pela Libertadores, destaque do argentino Olé. River tem o camisa 1. O jogo fraco contra o Flamengo ficou em segundo plano, 0-0 no Monumental de Núñez, o que reforça a invencibilidade do goleiro fraco Armani, que não perde há 17 jogos e deve ser o goleiro titular da Argentina na Copa do Mundo. Agora é Copa Sul-Americana na sessão de esportes do jornal A Tarde. Bahia goleia o Blooming e se classifica. 4-0 para o tricolor baiano. No jogo de ida, o clube boliviano havia vencido por 1-0. Agora, para fechar no Esportivo Lance, deu para o gasto. Pelas oitavas da Copa do Brasil, Palmeiras fica no 1-1 contra o América Mineiro e avança de fase. O jogo foi um show de horrores. Bom, e na agenda do dia de hoje, os jogos pela Libertadores. Às 7h15 da noite, pelo horário de Brasília, tem Santos e Real Garcilaso, do Peru. E o Corinthians recebe o Milionários da Colômbia às 9h30 da noite.
Ponto final nessa edição. Nós agradecemos demais a sua companhia e audiência. A gente te espera na edição de 1 da tarde. Um ótimo dia para você. Música.